Exato, seja muito bem-vindo ao canal Alvinegro, eu sou André Rapsold, estamos com mais um vídeo Investidores do Galo. Mas antes, você que é novo por aqui, se inscreva neste canal, afinal de contas é um canal de conteúdo do Galo, falamos do Galo de manhã, de tarde, de noite, muita informação e muito conteúdo dedicado a você. Vou pedir, é claro, a gentileza do seu like, deixe o seu like aqui e colabore para o crescimento desse canal. E você que está estranhando esse bigodó, é o seguinte, ontem eu fiz a promessa, né, confiando na instituição que eu mais amo nesse mundo, que é o Clube Atlético Mineiro, de que se o Galo não vencesse o Cruzeiro, por pelo menos fizesse na partida pelo menos 3 gols, eu ia deixar esse bigode até sexta-feira. E o bigode ficará aqui em meu rosto até sexta-feira, que sou um cara de palavra. Então sejam todos vocês muito bem-vindos, eu sou André Rapsold, vamos com mais um vídeo de Bastidores do Galo. Este programa é um oferecimento de Meu Galo Autotruque. Seja filiado à melhor proteção veicular do Brasil, Autotruque pode proteger você e sua família, isso mesmo. E deixa eu te contar, se você se filiar hoje ao Autotruque, você ganha uma camisa oficial do Galo. É isso mesmo, uma camisa oficial do Galo. Então aqui, ó, coloque no QR Code, clique no link abaixo, Meu Galo Autotruque, a melhor proteção veicular do Brasil. E Fute Milionário, o melhor trade esportivo do Brasil. Com o Fute Milionário, você pode fazer uma renda extra. Sabe como é que funciona? É o seguinte, cara, você se filia lá aos caras e você vai estar no grupo de Telegram. E o dia inteiro eles vão mandar dicas de apostas esportivas pra você lá no grupo de Telegram. Você vai copiar e colar as apostas lá. E, cara, é sensacional. Você pode começar com apenas R$30 e você opera a sua carteira. Ninguém interfere a mão nela. É sensacional. Renda extra. Eu tô lá, Fute Milionário. E loja do Galo Savassi, 31-DDD-999-50-0040, DDD-31-999-50-0040, entrega em qualquer lugar do Brasil. Sabe aquela camisa cinza terceira, aquela camisa maravilhosa? Então, cara, todos os tamanhos estão disponíveis. Manda o WhatsApp pro Danilo, ele vai mandar direto pra sua casa. Você pode morar em Nova York ou em Nova Era. Entregue em tudo quanto é lugar do Brasil. E por fim, Telepizza Três Irmãos, a melhor pizzaria da região norte de Belo Horizonte. Venda Nova Pampulha, todos os bairros adjacentes. Atende, cara. Pega aqui o Instagram dos caras que tá aqui embaixo. Segue os caras e o telefone é 3455-9390. 3455-9390. Galera, quis fazer pra vocês todos os merchans de cara, porque eu quero pegar aqui e mostrar pra vocês o que realmente interessa, que o assunto é longo, vai ser bem explicativo. E tá aí, ó, a capa. Urgente, Galo prepara. Limpeza, mudanças estão por vir. Cara, a capa é meramente ilustrativa, né? Afinal de contas, eu não vou mentir pra vocês. Eu vou contar tudo que eu tô sabendo sobre isso, desde o início até o ponto final, para que você tire sua conclusão e comente aqui embaixo. Bom, vamos lá. Primeira coisa. Eu já tava sabendo, já tinha essa notícia, já alguns dias atrás, não foi por conta da derrota de ontem nem nada. Ontem minha fonte confirmou que aquilo que ela já tinha me dito ia acontecer mesmo, mas eu tava esperando passar o clássico, porque se eu solto esse vídeo antes, iam falar assim, você tá querendo criar problema no Atlético, bababá, igual quando eu soltei o vídeo do Alexandre Matos que ele ia ser dispensado, cara, ah, você tá querendo tumultuar o ambiente, uma semana depois Matos na rua, eu avisando pra você, Sampaoli já está fechado com o time francês, você tá querendo criar tumulto, pra que soltar essa notícia antes da hora, você tá querendo criar tumulto, e o Sampaoli foi lá, ó, banana pro Galo e foi pro time francês, pagou a multa, fez tudo. Então, assim, a gente tem um pouco mais de cuidado aqui, porque a rede social, principalmente no Twitter, né? Que aqui no YouTube é até bem pouco, mas o Twitter é muito malvado. A galera é muito sem noção pra falar as coisas. Mas, bom, vamos lá. Primeira coisa, quando o Cuca chegou, ele pediu um centroavante, um volante, e volante meia, né? E um atacante. Ele pediu essas três posições. E eu fui o único que bateu na tecla que o Cuca quer um centroavante, porque ele quer um centroavante. Bom, só que aí, quando ele pediu esse centroavante, o pessoal da diretoria falou, seu Cuca, seguinte, chega aqui e dá uma olhada. Primeiro que nós temos Vargas, Tardelli, Sacha, tem uma Marrone, nós temos uma turma boa aqui. Eu queria que você avaliasse. O Cuca, né? E, ó, e outras coisas e tal, tem alguns jogadores que eu quero, papapá, que é coisa toda de técnico. E a diretoria pediu pro Cuca chegar e treinar o elenco. Bom, o Cuca chegou, viu o jogo do Atlético, né? E teve aí um tempinho bom. Fez um primeiro jogo ruim, ganhou, mas fez um primeiro jogo ruim. E teve aí 10 dias, né, da parada que o governo do estado pediu para poder dar aquela treinada principal com o elenco. Beleza? Beleza, até aí tudo bem, tudo tranquilo, tudo sereno. E aí, cara, o que, que aconteceu? Mediante isso tudo, com esse treinamento todo, esse tempo todo que o Cuca teve, ele começou a observar muitas coisas do elenco do Atlético. E nessas observações ele entendeu que necessita de peças, que necessita de peças mais qualificadas, como um zagueiro, como ele precisava de um meia, já veio, né? E como um volante, um atacante, um centroavante. E aí, cara, ele deu continuidade aí ao elenco, deixou o elenco dar aquela famosa rodada e tá testando todo mundo pra falar que não tem chances. E por que isso, senhoras e senhores? E por que não de cara já falar, esse eu não quero, esse eu não quero, esse eu não quero? É muito simples os motivos e muito claro.
Primeiro, todos têm contrato vigente, todos. Então você não pode simplesmente chegar, empurrar um cara e falar, ó, não estamos nem aí. Porque senão vai virar processos como o de Ricardo Oliveira, como processos de Michael Bolt, como processos de Adilson. Você não pega e simplesmente afasta o cara, porque isso vira processo. Então, primeiro, o que foi pedido ao Cuca? Testa a turma e vê com quem você não quer. O Cuca vem testando, tá certo? Com esses testes todos, ele está fazendo uma avaliação do elenco. E nessa avaliação do elenco, ele já entendeu do que ele precisa. Então, por exemplo, ele vem dando as oportunidades, sim, senhor. Alguns pontos, e aí uma coisa que a pessoa me falou ontem, eu perguntei para ela assim, pô, mas por que não colocaram o Zaracho? Falei assim, não faz sentido o Zaracho não ter julgado e tal, não consegui entender, pelo Rap Show, ele já teve a oportunidade, ele vai ficar. Agora, outros precisavam ter as mesmas oportunidades para saber se vão ficar ou não. Então, ele já viu quem vai ficar e quem não vai ficar. Então, primeiro ponto, vai vir sim uma limpeza no Atlético, tá certo? Vários e vários nomes vão sair. E por que que esses nomes vão sair? Porque precisa dar uma aliviada na folha também. A folha do Atlético tem 14 milhões de reais, senhoras e senhores. Quase batendo 15. E uma folha cara dessa não dá certo. O Alisson ontem ele mandou um superchat na live e foi muito legal o superchat dele. Porque ele falou assim, muito cara a folha, muito investimento para jogadores medianos. E é verdade. Você tem no elenco jogadores medianos, mas bons jogadores, mas medianos. Só que você tem certos nomes que fazem várias funções. Quer exemplo? Você tem o Marrone, que faz o centroavante e que faz a meia esquerda. Você tem o Sacha, que faz o meia... O centroavante, não, falso 9, né, o Marrone? O falso 9 e a meia direita. Vargas, falso 9 e meia direita. Hulk, falso 9 e meia direita. Olha a quantidade de jogador. Você tem o Zarate, que joga nas duas. Você tem o Nath, que joga nas duas. Você tem o Johan, que consegue jogar na esquerda. Já não joga tão bem na direita. Você tem o Nathan, que joga de direita, joga de volante. Você tem o Tietchan, que joga de direita, joga de lateral, joga de volante. Agora, você não tem volante. Consegue compreender? Então, assim, ontem, por exemplo, o Tietchan ter caído pro lado direito do campo e não ter entrado o Mariano no lugar do Cuca, é uma demonstra... e o Tietchan mesmo ser substituído, é uma demonstração que o Cuca quer esses jogadores, alguns jogadores que são mais polivalentes, e deu uma liberada na folha. E essa liberação da folha, ela advém disso. Então, vamos lá. Detalhes. Primeira coisa que você tem que entender, depois desse resumo que eu fiz. Isso já está sendo planejado desde a chegada do Cuca. Desde a chegada do Cuca. Segundo ponto, quais jogadores vão sair? Não sei, igual diz, capa meramente lucrativa. Né? Mas alguns jogadores já estão com seus dias contados no Atlético. Né? Tardelli, Bueno e outros. Agora, por exemplo, o Tardelli. Quando você tem um Sacha, um Vargas, que entra e não resolve de jeito nenhum, aí você coloca o Tardelli no próximo jogo, ele vai lá e mete os gols dele, como é que você manda embora? A torcida enlouquece. Por quê? Porque o custo de outros jogadores são muito maiores e não entregam. Então, o que eu posso dizer para vocês com tranquilidade é que nós vamos começar a ver, sabe o quê? Não é dispensa, mas empréstimo de jogadores. O Atlético vai pegar certos jogadores e vai falar, filho, vou te emprestar. Fulano, também você será emprestado. E isso vai dar a baixada na folha e o Atlético vai poder voltar ao mercado e tentar qualificar o elenco. Um exemplo de um jogador que pode estar chegando, e eu vou falar até no vídeo mais do almoço, é o Luan. Eu já trouxe essa notícia lá atrás, a notícia continua pipocando em São Paulo, que Luan estaria pintando. Para mim, uma péssima contratação, é mais um erro. Não porque o jogador é ruim, não é isso. Ele é um jogador médio. E médio o Rabelo e o Gabriel são. Sabe? Só para vocês terem uma ideia, no meio do ano acaba o contrato do Bueno. O Bueno custa o Atlético mais ou menos uns 280, 300 mil. Isso sem os impostos. O Tardelli, 300. Só aí nós temos 600. Sabe quanto que é o Nacho? Só o salário do Nacho, 9 milhões, 900 mil. Ah, mas tem as luvas que são caríssimas. Beleza, mas as luvas para um cara do naipe do Borré, eu tô falando do Borré, gente. Falei, Nath é Borré que eu quero falar. Do Borré, por exemplo, que poderia vir, se numa revenda você paga ela. Não pode ser analisada dessa maneira que ele vai custar com isso. Não é igual o Hulk. O Hulk, sim, não tem poder de revenda. Você não consegue revender um Hulk. Então, o que paga de luvas para ele é salário. Tem que ser embutido no salário. Já o Borré, eu penso diferente. O Vargas, por exemplo, olha o tanto que o Vargas está jogando. É difícil você tirar o Vargas do time. Mas o Vargas, por exemplo, é um cara que precisa de quase 900 mil reais. Mas sabe-se que o erro está cometido. E o outro erro, e a análise do Cuca, e por isso que o Cuca está insistindo com o Vargas tanto. Então, assim, o que eu posso garantir para vocês aqui é que sim, vai ter várias saídas, não vão ser só duas desses jogadores, igual eu dei o exemplo, o Bueno e Tardelli, que já estão com o contrato acabando, não.
Diz, pelo menos, a minha fonte que vão sair aí, até o meio do ano, 5 a 6 jogadores que vão dar espaço para a Folha para até trazer mais. E que o Atlético está na busca ainda de mais jogadores, como zagueiro e centroavante. Ontem, aí é uma opinião minha, tá? Ficou evidente, com clareza solar, de que o Atlético precisa e necessita. Repetindo, precisa e necessita de um volante pegador. Nós precisamos, mas o futebol moderno não comporta isso, eu concordo, mas há jogos que você precisa desse mordedor e nós não temos. Nós não podemos, um outro problema que o elenco do Atlético tem, por isso que esses testes todos estão sendo feitos, é que a lesão é constante do Jair, é por isso que o Tietê veio. Porque a ideia é usar o Jair de primeiro volante, mas ele machuca muito. Então, a ideia, quando o Tietê veio pro Atlético, é o seguinte, olha, o Jair pode fazer o primeiro volante. E nós temos o Alanzinho. Então, segura que essa posição já está qualificada. Mas, para mim, ontem ficou evidente que precisa, e eu não confio no futebol do Alanzinho, muito menos na assuidade, eu não estou sabendo a palavra, mas de manter o Jair, porque ele machuca muito, ou seja, eu não sei se nós vamos conseguir manter ele durante o campeonato. Ou seja, é uma situação extremamente complicada. Esse boné tá batendo demais aqui. Então, assim, é uma situação que não é fácil. Então, nós vamos viver de uma análise, sim. Nós vamos ter que ter tranquilidade, sim. Não vai ser fácil, de conforme eu já expliquei para vocês. A maneira que isso está acontecendo não é simplória. Então, nós temos que ter uma avaliação crítica também. Então, repetindo, isso não foi por conta do clássico, isso já estava sendo planejado. Eu já vinha falando isso para vocês há um bom tempo, mas agora eu posso confirmar categoricamente. Sim, vão sair jogadores. Minhas fontes falam de 3 até 6, 5 jogadores vão sair. Eu arriscaria, tá? Que os nomes... seis porque um é óbvio, mas eu arriscaria 5 nomes, que eu vou falar para vocês. Vou falar o 6º, mas ele é óbvio. Que, vamos lá, alguns nomes óbvios. Na minha opinião, Bueno vai sair, Gabriel também não vai ficar, tá certo? Não vai ficar Dilan Borreiro, não vai ficar Ale Steven Franco, não vai ficar Tardelli, o Dilan Borreiro é o óbvio, tá? Não vai ficar o Tardelli e acho eu, aí é uma opinião minha, que ainda vão tentar negociar o Mariano, porque com a chegada do Tietê pra fazer esse lado direito e o Mariano não entrando, fica claro que se pagar o salário de um cara desse tal, porra, pichou, mas e o Vargas vai ficar, cara? A situação do Vargas ela é tão problemática porque o valor que se paga ao Vargas não tem quem compre. E o grande lance sobre a saída do Vargas também, que tem que ser analisado, sabe o que é? Como que se eu sou Atlético, eu liberaria o Vargas, falo, Vargas, nós não vamos utilizar, obrigado, eu vou contratar outro estrangeiro. E eu, André Repsol, pagaria parte do salário do Vargas, que é melhor você pagar parte do salário que ficar com o cara que tira a vaga de um estrangeiro. Porque o Alan Franco mesmo vai sair do Atlético por conta disso, porque pouco vai ser utilizado. Você vai começar a utilizar o cara no banco de reservas de brasileiro, um cara do quilate do Alan Franco, o Atlético tá pensando muito, gente, o Atlético não tá fazendo besteira, não. Então, assim, essas eram informações que eu tinha para dar para vocês, essas eram as novidades, e quero agradecer a Telepizza Três Irmãos, muito obrigado, ao meu galo Autotruque, quero agradecer ao Fute Milionário e quero agradecer também à loja do Galo Savassi. Deixa o like, 1 da tarde eu tô de volta, uma live grande, bacana, com muita informação, muito conteúdo, muita notícia. Vou falar de reforço, contratações, entrevista do Cuca, muito boa a live. Venha comigo que vocês vão gostar. Um grande abraço, papai do céu abençoe todos vocês, fiquem com Deus, valeu, tchau e ó, tamo junto, até amanhã.